Dia 1º de maio, a igreja celebra a festa de São José Operário, protetor e padroeiro dos trabalhadores. E para comemorar esse dia, a paróquia São José Operário em Paranavaí realizou uma missa seguida de uma carreata. Fiéis devotos de São José Operário se reuniram em um gesto de fé para agradecer pelo seu trabalho e pedir a graça de receber um trabalho digno. A importância de São José é que apresenta até na Sagrada Escritura que ele é um homem justo, uma pessoa honesta, uma pessoa que trabalha. Então traz para nós, além também São José, os cuidados que teve com Cristo, com Jesus. Também temos quantas paróquias, catedrais, capelas, grupo de reflexões que tem como padroeiro São José. E os homens também possam buscar na pessoa de São José, a exemplo de São José, também um cuidado pela sua família, pedir a intercessão de São José para que realmente possa ser um homem justo, zeloso com a família. E também São José é o patrono, padroeiro das pessoas que trabalham. E todos nós peçamos, São José, interceda por nós, porque quantos acidentes tem em trabalho? Pedir, São José, me livre dos acidentes, me livre, né, de tantas coisas ruins. São José representa a fidelidade e a paternidade fraternal. Foi modelo de pai, esposo e de trabalhador. E hoje a sua fidelidade a Cristo serve de exemplo a muitas pessoas. São José Operário, modelo de servidor e trabalhador, rogai por todos nós. Música.